Amar e respeitar a você.
na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu recebo vocês em alto, por Deus amoroso, que lhe prometo de ser fiel, amar e respeitar a você, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Amém. Derrame sobre vocês as suas bênçãos. Ninguém se separe de Deus e Deus. Vamos estender as mãos em direção aos noivos e vamos dizer bem com Deus, em voz alta, que Deus, por seu Espírito Santo, os conserve sempre. Digamos agora todos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso que cada dia nos dá hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim
Pai de amor, ao criar a pessoa humana com a nossa imagem, homem e mulher, os criados para que unidos no seu coração e no seu carne, cumprissem na terra a sua missão. Ó Deus, para revelar o nosso plano de amor, quisestes anunciar no discurso da esposa a aliança que fizestes com o nosso povo, e no matrimônio dos vossos fiéis, levando a dignidade e sacramento, manifestais o mistério do meu amor em Cristo e na Igreja. Abençoe agora estes vossos filhos, estendendo sobre eles a vossa mão protetora. Derramai, Senhor Baiano, José Cláudio, a força do vosso Espírito Santo, concedeis que pelo sacramento do matrimônio comuniquem os dons do vosso amor, e sendo assim, um só coração, e sendo assim o sinal da vossa presença, se torne um só coração e um só amor. Concedeis também que se estendem com o seu trabalho do lado do dificuldade, e é tudo e hoje se uniram em vossa presença a graça de participarem o dia das festas de todas as eternas do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Jesus Cristo, que participou das bodas de Caná, derrama suas bênçãos sobre você e seus amigos e parentes. O Cristo que é a nossa igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor no coração de vocês dois. Amém. O Senhor faça de vocês testemunhas de sua ressurreição, que lhes dê esperar com alegria, felicidade e prometida. Amém. E desça sobre todos vós aqui reunidos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor. Do céu, pra sempre vou te amar.
te daria. Prometi a Deus que ao céu vou te levar aí. Vou gritar pro mundo ouvir que sempre te amei e vou te amar. Foi no primeiro olhar que eu te consagrei o meu amor. Nada vai nos separar, na alegria ou na dor. Se acabar logo no primeiro olhar, Deus nos casou e escreveu seu nome, o meu, no azul do céu.
tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. One big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved.